esperava poder sentar-me com calma e falar com vocês como deve ser, mas eu tenho de estar lá embaixo em 10 minutos com uma full face de maquilhagem. E vocês sabem como é que eu funciono. Eu estou a ativar o meu modo caótico de pôr tudo no chão e just go. Primeiro, olá, que há imenso tempo que eu não fazia um vlog. Tipo, só o vlog, sabem? Não é tipo juntar clipezinhos e publicar 3 meses mais tarde. Como é que é? Estamos bem? Mãe, eu estou em pânico. Com mais pressa, mais devagar. Então, o que é que eu estou a fazer? Eu estou em Ibiza. Eu vim a Ibiza fotografar a campanha de verão da Kiabi e cá ainda tipo representar Portugal, porque eles estão a fazer uma campanha em que selecionaram uma criadora de conteúdo de vários países e eu vim representar Portugal. Claro que isto é uma mistura de sessão fotográfica com uma parceria a nível de criação de conteúdo. Ultimamente tenho feito algumas coisinhas a nível de sessões fotográficas e fico muito contente de estar aqui hoje. Estou muito contente de fazer este trabalho. Estou em Ibiza, tipo, estou em Ibiza. Estou neste hotel lindão, que é o Paradiso. Um amigo meu respondeu uma história a dizer: porquê estás num filme do Wes Anderson? Eu também não sei porquê, mas estou. Vim hoje, terça-feira, e nós vamos estar cá até quinta-feira. Amanhã vai ser tipo o dia principal de shooting. Ok, que eu não consigo. Aqui há bem uma marca francesa. A rapariga do marketing em Portugal, que veio comigo, também é francesa, criadora de conteúdo de Itália, também fala um bocadinho de francês. Da Bélgica também fala francês, toda a gente fala francês e eu estou ali tipo a olhar para eles de género. Isto é tudo lindo. Adoro ouvir-vos falar. But I look like a dumb bitch. A rapariga costuma trabalhar com a Kiabi a nível de cabelos e maquilhagem, já marcou a última da hora. Porque eu gosto que outras pessoas me maquilhem, que a sensação é mesmo relaxante e é mesmo ótima. Também não vou mentir, gosto muito de fazer a minha própria maquiagem, because I know what works for me. Eu vi que vai estar toda a gente pronta. E eu vou estar tipo, hey, how y'all doing? Isso também, eles não precisam logo começar a fotografar com toda a gente, certo? O fotógrafo parece amoroso, ele é mesmo de Barcelona. Quer dizer, na verdade acho que ele é da Venezuela, mas está a viver em Barcelona. Essencialmente é isto, estou mesmo feliz por esta oportunidade. Vou fazer vlog da viagem toda. Eu sinto que ando um bocadinho desconectada e nem sei bem, estou num ponto em que nem sei bem como é que eu gosto de fazer os meus vlogs, como é que eu gosto de editar os meus vlogs na mesma onda, como é que eu gosto de os gravar, porque se não sei como é que gosto de os editar e como é que eu gosto que o resultado final seja, também não sei que shots fazer e quando fazer e como. Mas eu sinto que este vídeo vai ficar muito lindinho, sinto que vou ter um gosto de caraças a editá-lo. Olhem, eu vou-me despachar tipo super, hiper, mega, sonicamente, rapidamente, inventar palavras in the meantime e eu já volto a contactar. Um sítio aqui relativamente ao pé do hotel. Este foi o look. Na verdade, eu tinha escolhido umas calças pretas para ir com este blazer, que é mesmo giro. Blazer crop, que agora está super em voga. E eu não tinha nenhum, portanto, já escolhi este, é mesmo giro. Eu escolhi umas calças pretas para condizer, mas infelizmente elas escutaram. Então, conjuguei com estas calças assim verdes. Look todo preto. Ia ser um grande slay. Vou-me desmaquilhar e preparar-me para ir para a camita. Bom dia, são 7:15, mas são 6:15 em Portugal. Nós hoje vamos fotografar na praia. Acho que a praia é aqui ao pé do hotel, mas depois vamos mesmo fotografar roupa de dia-a-dia no centro de Ibiza. Eu estou muito entusiasmada para ir para o centro de Ibiza e mesmo para a parte da praia. Dormi super bem, esta cama é enorme. O meu cérebro ainda está a acordar, portanto eu vou-me arranjar e já volto a contactar quando tiver um bocadinho mais desperta,
mas bom dia. Já estou com uma carinha um bocadinho diferente. Tenho feito este look tanto hoje como ontem, que é assim meio laranja, meio castanhinho, claro. Já sou nova, por isso vou descer para irmos tomar um pequeno almoço. Depois é voltar ao quarto para vir buscar os outfits e seguir para a praia. Tenho fome. Estou acordada há 2 horas e ainda não comi nada. Nem sequer o meu ice lattezinho do costume. Por isso estou a passar mal, não vou mentir. Portanto, yeah, let's go! Sair outra vez. Tivemos aqui uma horinha para ir para o quarto e descansar um bocado e também dar assim um fresh up. Eu não sei quanto é que eu consegui gravar hoje. É uma dinâmica em que temos de estar sempre on the go. Não convém estar a atrapalhar a sessão e o trabalho de outras pessoas com o meu vídeo. Desculpem se deixei o vlog um bocadinho de lado. Para além destas coisas todas, eu também perdi um bocadinho o meu hábito de vlogar e o meu intuito de estar sempre com a luzinha na cabeça a dizer, tens de vlogar. O dia foi super giro, nós de manhã fomos para uma praia linda. Oh, linda. Só me apetecia ficar lá a fazer praia o dia todo e mergulhar. E depois fomos mesmo para o centro de Ibiza fotografar. E é muito bonito. Dá para perceber que está extremamente focado no turismo. Ou pelo menos a zona onde estivemos hoje. Foi um dia muito giro, em cheio. Eu feito a burra. Fiz questão de trazer protetor solar. Pôr da minha embalagem gigante protetor solar numa embalagem pequenina para trazer. E só pus na cara antes de maquilhar, não pus no corpo. Então, a vossa amiga está um pouquinho... Não é muito forte. Como eu ainda não apanhei sol este ano, o mínimo sol que apanho, se não tiver a usar protetor solar, vou-me queimar. E como é óbvio, esta manhã não estava para brincadeiras. Nós agora vamos jantar. Não sei se vamos jantar ao mesmo sítio de ontem. Tomar um banhinho, tenho meia hora e vou... Vou-me arranjar. Vou parar de falar. Já falamos mais. Hoje já vou para casa. Vou embora ao meio-dia e um quarto. Isto foi bem um fever dream. Tipo, esta viagem foi um fever dream. Eu acho que ainda não me caiu a ficha do que é que eu fiz nesses últimos 3 dias. And I'm so happy. Tenho de me arranjar. Então, a meio que está a meio, fazer a hora do pequeno almoço, portanto, tenho mais fome do que pressa para a cabeça. Com este cheirinho preto que há, sinceramente, tenho vivido dentro deste sítio nos últimos 2 dias. Vamos comer, estamos cheios de fome. Eu não sei como é que eu vou pôr tanta coisa dentro da mala. Imagina, eu vim com a mala praticamente vazia, só trouxe mesmo maquiagem e produtos de beleza. Mas esta mala não é assim tão grande. We're stressing. We are stressing. Acho que eu consigo pôr isto aqui. Eu acho que sim. Também só mais um bocadinho, não é? Mas este só mais um bocadinho está a dificultar um bocadinho as coisas. Ai, eu acho que não vou conseguir. Eu vou levar a suéte de fora. É que o fecho desta mala não é muito bom e eu não quero estar a forçar o fecho e depois ele abrir-se na viagem. Agora tenho de arrumar o resto das coisas que me faltam nesta mochila que não é assim tão grande. E vocês devem estar tudo. Catarina, porquê que não trazes uma mochila de mão um bocadinho maior? Porque eu não tenho mochilas. Estou num ponto da minha vida em que não tenho mochila. Mas se calhar devia investir numa mochila com as medidas perfeitas para viajar. Já, vou fazer todo um Tetris. E já volto a contactar. Este é o ponto da situação. Esta mala e esta suéte eu não consigo pôr na mala. A menina que veio comigo do marketing da Kiabi em Portugal tem espaço na mala, portanto we're good. E está na hora de ir embora. Está na hora de fazer o check-out. I'm so sad. Nem vos mostrei o quarto, vou-vos mostrar agora. Vocês entram, tem logo a casa de banho à vossa direita. Tem a casa de banho toda rosinha. O meu piso é um piso rosa, por isso não sei se os outros pisos têm casa de banho amarela ou azul. Mas já, esta é a casa de banho. Chuveirito. Quando saem da casa de banho tem aqui um charriot, um espacinho para pôr sapatos e assim,
Depois entram, tem aqui um espelho. O hotel é todo em tons de azul, turquesa, rosa bebê e amarelo. E os detalhes do quarto são todos nestes tons. Deste lado temos um frigorífico desse mega amoroso, não tem nada a puxar água lá dentro. Temos uma mesa que é um B, ou uns óculos de sol, é o que vocês quiserem. Duas cadeirinhas. Depois temos a zona da cama com esta cabeceira. E este é o quartito, muito fofo. Faz este efeito aqui tipo de tapete, mas é azulejos de cores diferentes. E depois temos um, como se disse, chica, uma varanda. Eu sinto que durante a viagem acabei por nunca falar como deve ser com vocês, porque estava sempre na correria, ou cansado, ou a arranjar-me. Mas, isto aconteceu. Eu sinto que foi uma oportunidade que me caiu assim um bocadinho no colo. Eu não estava mesmo à espera. E se dissessem à Catarina de janeiro que eu, em 2023, ia para Ibiza em trabalho, com uma marca, mas ao mesmo tempo ia estar a fotografar a campanha de verão para essa marca, meio que a representar Portugal, e de tipo, não vou. Claro que a nível profissional foi uma realização enorme. Eu nunca tinha saído do país com marca nenhuma ou para fazer trabalho nenhum. E foi incrível, sinceramente. Tipo, sempre que eu penso que esta viagem aconteceu, eu fico mesmo contente. Eu acho que chegámos um bocadinho a um ponto em que certas coisas já não têm o impacto que tinham em 2017, 2018, e já está tudo muito normalizado. Faça eu o que fizer, ou alcance o que alcançar, eu vou sempre estar muito grato por cada passinho, cada coisa, cada experiência. E sem dúvida que esta viagem foi de loucos. Não só a questão da viagem, de ter ido para fora, de ter ficado num hotel lindo, mas o facto de ter fotografado para uma marca internacional. Tipo, eu, sabem? Little old me. Fico muito contente que nos últimos 2 anos tenho feito alguns trabalhinhos a nível de sessões fotográficas e campanhas fotográficas. Ser modelo nunca foi o meu sonho. Sempre me senti super à vontade com a câmera, e se vocês já estão aqui há uns bons anos, sabem da situação toda do casting, de uma agência me ter chamado. Eles é que me chamaram, ok? Eles chamaram-me e depois chumbaram-me no casting porque ultrapassava em 9 cm as medidas máximas deles nas ancas. E eu tinha tipo 14 anos ou 15 anos quando isso aconteceu. Estou muito contente por esta oportunidade, e sem dúvida que se não houvesse um público desse lado também não surgia esta oportunidade. Vocês sabem, eu digo sempre a mesma lenga-lenga, mas é verdade que eu gosto muito de vocês e gosto muito do YouTube. Vou sempre gostar imenso do YouTube. Não importa os TikToks da vida que venham, eu vou sempre amar o YouTube com todo o meu coração. O vlog não ficou bem como eu tinha pensado, porque pronto, como é óbvio, eu perdi mesmo o jeitinho para a coisa, sabem? Não tenho aquela memória, aquele instinto de ir gravar. Espero que tenham gostado da mesma. Sem dúvida que é uma memória para olhar para trás daqui a uns anos. Um beijinho grande e vemo-nos no próximo vídeo.